Aurora! Vem, amor! Vem, mamusa! Vem, vovó! Aurora! Isso! Vem, amor! Ah, a Aurora tá... Quer papar? Mais papar, Aurora! A Aurora tá no camping! É, a Aurora tá aqui no parque, no camping! Onde é que tu vai? Cadê a nenê? Esconde a nenê. Cadê a nenê? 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 Achou? Cadê a nenê? Ó. O que ela quer é o lago, ó. Cadê a nenê? Eu vou pegar essa nenezinha. Vem cá. Vem cá. Vem cá que eu vou te pegar. Aurora! Oi! Psiu. Da onde, amor? Quem é esse homem? É o vovô Júlio! É! Que lindo. Oi, tá mijando aí, pai. Aí, pai. Ó, o macho alfa tá me cuidando, né? Lá pra ponta. As bichas não param de mijar. Ó, gurizinho. Coisa mais bonitinha. Oi. Será que eles são bravos? Não. Olha lá, macaquinho. O que que foi? Eu não sei desmontar essa minha, essa noite. Essa de você? Coisa mais querida. Hein? Depois eles desmontam. Hoje eu vou fazer uma coisa de celular que tamanho, minha antena. Esse? E o meu vermelho. E a antena, eu vou ter meu. Carinha dele. Tem uma carinha bonitinha, né? Só tem dessa cor, né? Sim, seu bujurro. Oi? Tá descendo um filhotinho aqui agora, em cima de nós. Assim. Acho que cadaria a mãe dele, ó. Olha o neném ali, ó. Isso, o Dani falou que era essa boletinha que ele botou aqui.
Belezinha. Ah, que vem, guria. Vem, menina. Puxaram teu cabelo, nenê. Eles queriam arrastar ela pra cima da árvore. Vamos lá. Olha os macaquinhos. Lá, filho, os macaquinhos. Olha os macaquinhos. Meu amor, olha ali, Alice. Lindo, né? Eu acho que meu pai já tinha um macaco tubarão.